19ª Legislatura, 50ª Sessão Legislativa, 26ª Sessão Ordinária do dia 6 de julho de 2021, às 11 horas. Peço ao secretário que leia o trecho bíblico. Salmos 30, versículo 12. Para que o meu espírito te cante louvores e não se cale, Senhor. Para que o meu espírito te cante louvores e não se cale, Senhor, Deus meu, graças te darei para sempre. Amém. Amém. Expediente. Leitura da ata anterior. Vai ser lida na próxima sessão. Expediente dos vereadores. Processo número 868/2021. Estande outro, presidente. Com a palavra, vereador. Falei que vamos dar como lida o expediente dos vereadores. Sim, vamos consultar a plenária. Vereador Marcelo Ferreira. Favor. Vereador Gilcélio. Favorável. Vereador Luciana Cândido. Favorável. Vereador Eduardo de São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável, né? Também vereador Flávio Magela. Favorável. Por 9-0, foi liquidado com lido o expediente dos vereadores. Questão de ordem, presidente. Com a palavra, vereador. Queria pedir aqui a permissão do nome vereador Pablo Magela, assinar junto esse processo aí, 582. 582, vereador? Que apagou aqui, né? É, como é que é aqui? É 582? 582, 2021. Processo 582/2021. Positivo. E aproveitando aí o ensejo, pedi também ao nobre vereador Hernandes para assinar junto também aí o 868. Positivo. Então peço à mesa que acrescenta no processo 868 o vereador Edir Mascate e também no processo 582/2021 o vereador Edir Mascate. Vereador Hernandes. Gostaria de participar junto com o nobre colega Pablo Magela, essa indicação 5.8. Peço também que acrescente o vereador Hernandes no processo 1582. Vereador Marquinhos tinha pedido aqui. Vereador Marquinhos. Gostaria de pedir ao vereador Marcelo Ferreira para assinar no processo 837. Sim. Peço à mesa que acrescenta o vereador Marquinhos da Feira no processo 837. Marcelo, da Saúde, com a palavra. Vereadora Luciana, com a palavra. Gostaria de solicitar o vereador Pablo para assinar juntamente com o processo 582. Peço à mesa que acrescenta a vereadora Luciana no processo 582. Presidente. A palavra, vereador. Vereador Paulo, para ser coautor da matéria. Processo 582. Peço que acrescento o Marcelo também, da Saúde, que na 582. Gostaria de pedir também ao vereador Pablo para fazer parte com coautor nesse processo 1582. Positivo. Peço que acrescenta aí o Gilmar, vereador Gilmar, 582. Questão de ordem. A palavra, vereador. Gostaria também de participar do projeto aí do vereador Pablo. Questão de ordem, presidente. Peço que acrescenta o vereador Marquinhos da Feira no 582. A palavra, vereador. Na
Gostaria de pedir o vereador Pablo fazer parte também, vereador. Positivo, vereador. Obrigado. Peço à mesa que acrescenta o vereador Eduardo São Bartolomeu no processo 582. São Jorge, presidente. Com a palavra, vereador. Ao Marcelo Enfermeiro, participação no projeto 837. Sim, é. Peço ao vereador, à mesa, que acrescenta o nome do vereador Hernandes da Saúde no processo 837. Também gostaria de pedir ao vereador Marcelo Enfermeiro que possa fazer parte desse projeto 837. Sim, sim, senhor presidente. Peço à mesa também que acrescenta o nome do vereador Gilmar no processo 837. Questão de ordem, presidente. Com a palavra, vereador. Primeiramente, eu quero cumprimentar a vereadora Janete, ex-vereadora aqui dessa casa, que faz o trabalho lá no Marajó. Obrigado pela presença. E presidente, submeter esse plenário para transformar essa indicação aqui, 582, em regime de urgência. Sim, vamos consultar a plenária. Vereador Marcelo Enfermeiro. Por favor. Vereador Pablo Magela. Favorável. Vereador Gisele. Favorável. Vereadora Luciana Cândido. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 9-0, peço que inclua o processo 582 na ordem do dia. Não, regime de urgência. Regime de urgência. Aí, questão de ordem novamente, presidente. Agora sim, eu quero que o senhor submeta novamente o plenário para que coloque essa indicação na ordem do dia. Sim, vereador. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Gisele. Favorável. Vereador Luciana Cândida. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 9-0, o processo 582 foi aprovado para inserir na ordem do dia. Há 30 segundos para uso da palavra. Edir Mascate. José, presente. Marquinhos da Feira. Eduardo. Marcelo da Saúde. Pablo Magela. Hernando. Eduardo. Marcelo da Saúde. Marcelo da Saúde. Hernando e Pablo. Atrás. Com a palavra, o vereador Edir Mascate. Obrigado, senhor presidente, os pares. Voltando ao assunto aqui do projeto de lei número 29, sobre a construção das casas populares. Quero deixar bem claro aqui a população de Cristalina e do Distrito Campos Lindos, que o vereador Edir Mascate jamais é contra a construção de casas populares. Eu que mexo com construção há uns 10 anos, sei como é que bem funciona aquele que não tem um teto para ficar debaixo. Eu sou contra pegar um valor de quase 2 milhões de reais para comprar lote
Será se o município de Cristalino tem lote público para construir essas casas? Eu sou a favor, pega esse dinheiro de quase 2 milhões de reais e construir casas e doar para aquele que não tem. Quero deixar bem claro aqui que eu sou a favor de ajudar o próximo, sim. Sou contra a aquisição de pegar esse investimento, igual o nosso vereador José mencionou na sessão anterior, que tem um déficit aí de quase 2 milhões de reais em vários departamentos. Quero aqui me solidarizar, todo aquele que não tem um tempo para ficar debaixo, tá lutando, e nós estamos lutando sim, para que isso se resolva. E tiveram meu alcance, estou à disposição. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, Gilcélio. Obrigado, senhor presidente, por me permitir o uso da palavra. E em cima desse projeto que está aqui, que passou pelas comissões, da compra desses, são 21 lotes que está sendo proposto comprar, não são 25, são 21 lotes que está sendo proposto, tá? Então, com relação à celeridade, como eu disse para vocês, ontem eu passei de 5 horas da manhã até 7 horas da noite dentro de um hospital, porque minha esposa passou por um procedimento cirúrgico e eu fiquei lá na porta do centro cirúrgico no Hospital de Sobradinho, enquanto isso eu trabalhando. E fiquei por quase meia hora com assessores da AGEAB, onde eles me passaram todo esse posicionamento no que diz respeito ao Protege, este fundo que vai chancelar, que irá construir as casas. Foi meia hora. Não estou duvidando da capacidade dos procuradores, do procurador do município. Mas o pessoal da AGEAB não ia me passar uma notícia aonde ele disse que só aceita lotes com 200 metros quadrados, 10 por 20. Isso aí foi a AGEAB que me passou. Então vamos rever. Outro detalhe, com relação à celeridade, são 21 lotes de 12,5 por 25, 300 metros quadrados, que ao desmembrar terá duas outras matrículas. Eu duvido, eu aposto 10 mil reais com qualquer um que, se o cartório de registro de imóvel em Cristalina falar isso em menos de 90 dias. Porque muitas das vezes um lote demanda várias exigências, agora 21 lotes são 50 matrículas que vai ter que ser feito. A gente conhece bem a agilidade do cartório de imóvel em Cristalina. Então, enquanto isso, já como eu disse, está aqui a Enel e a Semiago já está fazendo o termo de viabilidade através de um projeto que nós aprovamos aqui. Foi 10-0. Foi 10-0. O processo 845, indicação 187, área institucional, quadra 20 do setor Gomes da Frota, foi 10-0 que nós aprovamos a indicação. O prazo que o cartório vai ter, vai perder, não vai dar tempo. Se é por questão de prazo, já era. O cartório de imóvel que está vendo não faz isso em menos de 90 dias. Eu conheço, eu trabalho junto ao cartório. Então esquece que por questão de tempo Cristalina vai ficar sem casa, mesmo chancelando essa compra lá do Parque Brasil. Está aqui a Enel e a Ceneago fazendo. Endereço, rua 8, quadra 20, residencial Gomes da Frota, empreendimento 40 unidades, solicitação, já foi mandado para Ceneago fazer a análise, gente. E é o que eu disse para vocês, nós estamos com déficit dentro do Fundo Cristal, gente, está devendo 450 mil do patronal. O que é o patronal? Descontou do funcionário e não repassou para o Fundo Cristal, gente. Isso é improbidade. Por quê? Porque não paga pelo menos o patronal do Fundo Cristal. Está vendo o tamanho da irresponsabilidade? Fora as parcelas atrasadas lá de 2020, conforme eu insisto em dizer,
Não sou eu que estou falando, é o gestor do Fundo Cristal que está dizendo que está a parcela em atraso desde janeiro de 2020, que corresponde a R$1.500.000, e devendo patronal, Marcelo, meu amigo da saúde. Você está entendendo? Você é funcionário da saúde do município, descontaram de você e não foi pago, está devendo patronal da saúde, R$450.000. Por que nós vamos gerar mais despesa? E com relação ao tempo, não vai dar tempo do cartório fazer desmembramento para poder dar esse documento hábil. Nesse meio tempo, vamos trabalhar lá no bairro Henrique, do setor Gomes da Frotas, minha gente. Simples assim, indicação, processo 4845 de 2021, indicação 187, foi 10-0 que nós aprovamos essa área. Poxa vida, será que 10-0 não sensibiliza? É unânime, somos todos nós que estamos aqui dando esse parecer. Muito obrigado, concluo, senhor presidente. Obrigado. Com a palavra, o vereador Marquinhos da Feira. Senhor presidente, permita falar daqui mesmo? Sim, né? Mais uma vez, bom dia. Ainda é bom dia. Bom dia a todos que nos assistem aqui presentes pela rede social. Mais uma vez, bom dia aos nobres. Queria falar aqui rapidamente, para não estender muito, expor aqui a todos que até os meus 20 anos de idade, eu, minha mãe e meu irmão moramos em um barraquinho de 4 metros por 5, no máximo 6. Eu sei e senti o que é não ter condições sequer de pagar aluguel e depender de favor para ter onde se esconder os intempéries da natureza. Então, desde já, externo meu voto favorável ao projeto, vou dormir tranquilo, sossegado de que vou estar fazendo a minha parte por quem mais precisa. Os mais diversos argumentos contrários surgem, e a vida é assim. Tenho os contras e os a favores. Confio na administração, confio no jurídico para correr atrás da resolução das burocracias. Vou fazer minha parte e vou dormir tranquilo. Espero que dê certo, confio nisso, que os beneficiados lá na frente possam ser famílias que realmente precisam, e creio que vou viver para ver pessoas que hoje vão votar contra esse projeto, lá na frente, querer surfar na onda e dizer que foi obra dele. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, Eduardo São Bartolomeu. Senhor presidente, nossos colegas vereadores, público presente, eu tenho a minha convicção que jamais o Poder Executivo iria caminhar um projeto de lei se não tivesse todo o amparo jurídico em questões de prazo, em questões de regulamentação sobre a questão de adquirir as moradias aqui para Cristalina. Sabemos que tem áreas públicas, mas isso leva tempo. É como eu falei, a SANEAH-HN jamais vai conseguir aí atender em tempo recorde para que possa trazer esse benefício para Cristalina. O prefeito foi agora, dias atrás, participamos ali da entrega ali de uma rede ali no Minervino Guzmão,
onde o Poder Executivo teve que custear ali R$200 mil junto a ele. Então hoje é mais viável o prefeito adquirir, o município adquirir lotes onde já tem asfalto, tem água, tem energia, tem toda a infraestrutura, porque existe um prazo a ser cumprido, todos nós sabemos disso, não podemos fechar os olhos, que seja no valor de R$1.500.000. Agora o que a gente fica triste, são mandatos passados, investiu gastar R$1.500.000 num buraco ali ao lado da BR-040. Isso é desperdício de dinheiro público. Isso é jogar dinheiro fora. Agora investir em lotes, em prol da população, das pessoas mais carentes, trazer casa popular para Cristalina, isso é o início, através dessas 50 casas. E eu tenho toda certeza que ao longo do mandato do prefeito Daniel, esses loteamentos aí que é de propriedade do município, vai ser regularizado, vai receber a infraestrutura, aí sim, vai vir mais casa popular, vai vir apartamento, para atender tantas pessoas carentes, até mesmo aquelas pessoas que querem financiar através da Caixa Econômica. Então, só a favor a esse projeto, e eu peço que os novos colegas vereadores se sempre sensibilizem e vote também. É um projeto que é a favor do povo. É o momento que temos que unir e medir, não medir esforço, mas trabalhar a favor da comunidade. E eu deixo só a favor a esse projeto e muito obrigado, presidente. Senhor presidente, só completando que eu esqueci, porque é com que consta em ata a minha justificativa. Vereador, agora na uso da palavra não tem questão de ordem, tá? Com a palavra o vereador Marcelo da Saúde. Senhor presidente, colegas vereadores, público que nos assistem aqui presentes, nas redes sociais, quero aqui fazer o meu agradecimento, presidente. Questão da Enel, quero parabenizar aqui a Enel pelo trabalho ali no Minervino Guzmão, assim como a Enel está fazendo um ótimo trabalho ali no Distrito de Campos Lindos e em todos os setores, em breve estará ali no bairro Alphaville também com a extensão de rede. E eu sempre tenho admiração, desde quando a Enel começou o trabalho aqui no estado de Goiás, tentando melhorar a energia do nosso município, uma área onde o agronegócio da agricultura vem alta, município bem visto, e ainda tem feito um ótimo trabalho, atendido os pedidos. A gente faz um pedido para a Enel, uma questão de pouco tempo, a Enel está lá colocando novos transformadores, estão lá colocando uma rede boa, uma rede nova, uns postes bem fortes, ainda tem atendido, tem parabéns a Enel. Tem feito um ótimo trabalho aqui no nosso município, aqui no Minervino Guzmão, aqui no Distrito de Campos Lindos, onde o trabalho é de qualidade. A rede é uma rede forte, uma rede onde sustenta. E com certeza a Enel irá continuar fazendo o seu trabalho aqui em nosso município, no Distrito de Campos Lindos. E o Distrito de Campos Lindos sofreu muitos anos com a falta de energia. Hoje a Enel está atendendo os pedidos, está atendendo a população. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Pablo Magela. Obrigado, presidente. Senhor presidente, novos colegas vereadores, mais uma vez quero cumprimentar os funcionários dessa casa, cumprimentar o público presente e cumprimentar a comunidade que nos assistem pelas redes sociais. Hoje é uma votação muito importante sobre as casas populares. Eu que tenho sido um defensor, tanto de lotes para a comunidade, tanto de casinhas, de apartamentos, o que a comunidade precisa no momento. Saúde tem andado bem, esporte tem andado bem, educação tem andado bem. Então é o momento da gente começar também a olhar para a comunidade carente, que paga aluguel. Às vezes o pai tira da boca de uma criança para poder pagar aluguel. Então chegou o momento de a gente olhar para essa comunidade carente que precisa do olhar do poder público. Quero aqui em público parabenizar o nosso prefeito Daniel, o vice doutor Luiz Otávio, que como eu tem trabalhado incansavelmente para que esse momento chegue de verdade à nossa comunidade. E agora mandando
aqui para a Câmara nesse projeto para adquirir 21 lotes, né, que é, como eu disse no discurso anterior, para agora. Isso não é para depois, isso não é para daqui a um mês, isso não é para planejar energia daqui a não sei quantos meses, para planejar daqui a quantos meses. É uma coisa para agora, que irá de encontro com a GEAR, irá de encontro com o governo do Estado, que tem os laços estreitos com o Executivo de Cristalina. Né, no mandato passado, a gente via, né, o dinheiro do povo, o dinheiro de funcionário, sendo invertido em fundos públicos, sendo invertido em roubalheira, e agora nós estamos vendo o dinheiro do povo sendo invertido para o povo, né, na compra desses lotes para a construção das casas populares. Então, sou a favor desse projeto, é um favor que vai beneficiar o povo, e eu estou aqui, como o povo me colocou aqui, para ficar do lado de vocês. Enfatizo mais uma vez, parabéns, prefeito Daniel, e vice doutor Luiz Otávio, pelo trabalho. Tem meu apoio, meu muito obrigado. Com a palavra, vereador Hernando. Primeiramente, bom dia, novamente, né, ao presidente, aos nobres colegas, aos que nos assistem pelas redes sociais, aos funcionários dessa casa. É, quero também falar sobre as casas, os lotes, né, a compra dos lotes para moradia. Quero deixar claro que eu sou favorável, sim, à compra para doação de casas populares, pois eu sei a importância que é, a população tem necessidade e tem muitos anos que há necessidade, né, de ter uma casa popular e não tem. É, só queria saber para quando, senhor presidente, que vai ser a compra desses lotes e quando vai ser entregue essas casas populares. Sim, vereador, eu acho que a gente, pelo processo aqui, em seguida vem o projeto para nós votar o crédito, né, e o prefeito já compra em seguida. Senhor presidente, eu ia pedir uma parte para o presidente, para o vereador, porque eu estava vendo uma coisa urgente lá, não pedi a palavra. Você me permite uma parte? Sim. Permite. Vereadora. Então, senhor presidente, nossos colegas vereadores, público que nos assiste, os que estão presentes, é, a gente vê a urgência que existe em questão à casa popular em Cristalina. Já são vários anos aguardando. E essa questão de valores, em questão da compra desse lote, a gente tem que... É, matemática você tem que raciocinar e fazer conta, né? Ali vai ser adquirido já com toda a infraestrutura necessária para a construção. Para que seja feito em outro, qualquer um dos outros locais, só na prefeitura, vai ter o gasto com a infraestrutura. Nós sabemos que não é barato e sabemos também a demora que é para se fazer a infraestrutura. Mas a urgência da população em adquirir casa, igual eu falei numa fala anterior, esses dias atrás, sabemos que é pouco o que vai iniciar. Mas se não iniciar, a gente não sai do lugar. Tem que iniciar para que se possa adquirir novas casas. É assim que se começa um projeto grande, tem que ter visão. A gente não pode ficar parado e, quando for fazer conta, a gente tem que raciocinar nessa questão do que está sendo adquirido. Então, eu sou a favor, você sempre a favor do povo, da urgência, da emergência que tem em Cristalina em questão à casa popular. Obrigado, vereador, pela parte que você disse. Certo. Eu também, porque hoje cedo eu já recebi várias cobranças a respeito dessas casas populares. E a população anseia muito por essas casas populares. Então, acho nada mais justo que a gente estar a favor do povo nessa situação de comprar, de dar o direito de ter uma casa popular. Eu sei que muitos têm necessidade, não têm condições de ter uma casa popular. Sei que a prefeitura também tem muitos lotes, né, e podia está usando esse lote para fazer a infraestrutura, mas igual a Luciana acabou de falar, a gente não tem tempo hábil para fazer essa infraestrutura nos loteamentos. Então, acredito que da agora para frente a gente tem que lutar para legalizar esses loteamentos. Questão de ordem, eu me concedo uma parte, vereador Renan, por favor. Concedo. O que eu tenho a dizer é o seguinte: por que que eu tenho que ir lá em Belém para chegar em Brasília? Por que que eu não vou direto para Brasília? Por que que, se eu tenho 1.500.000 reais na mão, para que que eu tenho que comprar
fazer o desmembramento, mandar para a GEAC, para a GEAC construir. Por que que a prefeitura mesmo então não constrói? Porque, como eu disse, a Enel e a Ceneago já está levando luz. Então, a prefeitura começa a construção, vereador Hernani, das casas, não precisa comprar o terreno, doar para a GEAB, como eu disse, em menos de 90 dias, o cartório de registro de imóvel, eu sei trabalhar. A BL Ovos ali, o corretor junto a cartório, fui eu. Um investimento de 3 milhões de reais no terreno que eles compraram. Nós demoramos 7 meses para eles terem escritura para construir. Eu que fui o despachante no setor. Então, eu conheço bem cartório. Então, se eu tenho 1.500.000 na mão, vamos fazer casa de 60 metros quadrados, a R$1.000 o metro quadrado, dá para fazer 30 casas. A prefeitura tem a fábrica de tijolos. Você está entendendo? Podemos construir, fazer um tijolo para concluir a parte, vereador. Então, te agradeço pelo aparte, mas é nesse sentido que eu quero colocar. Obrigado pelo aparte, vereador. Até quebramos aqui, vereador. Pelo regimento, nós só podemos passar uma parte, tá? Na próxima, nós não podemos, segundo, pedir a parte, ok? Bom, acho que finalizamos aqui a ordem do dia e uso da palavra. Eu gostaria só de deixar aqui um parecer em favor do povo. A gente tem conhecimento que em outras gestões foi feito algumas habitações daquela forma, né? Sem infraestrutura. E por isso o município até hoje, depois de 20 anos, ainda paga o pato por isso. Então, mais justo sim a gente fazer uma coisa com infraestrutura, com qualidade de vida para as pessoas que foram habitar ali naquela localidade. Passa a ordem do dia. Peço ao secretário que leia o processo 1034. Processo número 1034/2021. Projeto de lei número 29/21. Regime de urgência. Assunto: dispõe sobre a aquisição de lotes para a implantação de projeto habitacional com construção de moradias populares e da outras providências. Autor: Poder Executivo, Prefeito Daniel Sabino Paz. Passa aqui a presidência para o vereador Marquinhos. Parecer das comissões. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final. Parecer pela aprovação. Relator, vereador Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo de São Bartolomeu. Essa comissão é pela aprovação do projeto. Comissão de Obras, Bens e Serviços Públicos. Parecer pela rejeição. Relator, vereador Marcelo Rocha de Novaes, Marcelo da Saúde. Essa comissão é pela rejeição. Comissão de Orçamentos, Finanças e Tributação. Parecer pela aprovação. Relator, vereador Gilmar de Oliveira Matos, Gilmazinho. Senhor presidente, essa comissão é pela aprovação. Volta a presidência ao vereador Gilmazinho. Votação. Senhor presidente, questão de ordem. Gostaria de fazer encaminhamento de voto. Não entendi, vereador. Eu gostaria de fazer encaminhamento de voto. Sim. Senhor presidente, colega do vereador. Então, a respeito do projeto, eu sou a favor de encaminhar meu voto favorável, sendo que eu tive reunião na GEAB e aí lá eles falavam que tinha prazo e tinha que ter infraestrutura. Então, assim, vendo que não tem outros bairros, tem a infraestrutura que eles precisam, eu acho mais viável, sim, a compra desses lotes, não podendo perder essas casas. É pouca, igual muita gente fala, mas ajudaram muitas famílias já. E assim, pegando esses outros e trabalhar esses outros setores aí, como da frota, inclusive no dia da reunião foi levado Gomes da Frota, mas infelizmente não tinha a infraestrutura que precisava. Então foi destinado, então, essa opção aí que o prefeito, o vice-prefeito,
resolveu criar para beneficiar e pegar essas casas populares, que é de grande valia. Só quem não tem moradia sabe o quanto é difícil. Então, sim, meu voto é favorável devido a isso. E agilizando esses novos bairros aí, sabe que Cristalina só tem a ganhar. Né? É 1 milhão e pouco que vai gastar, porém, vai ter 22. Essas 22, quando os outros bairros estiverem prontos, não precisa de estar concorrendo. Então, vai beneficiar mais e mais família. Então, por isso, meu voto é favorável. Obrigado. Questão de ordem, presidente. A palavra, vereador. Também faço um encaminhamento de voto. Sim. Presidente, novos colegas vereadores, né? Não é segredo, né? Já falei aqui na minha fala que sou favorável, né, ao projeto. Só dizer que realmente o cartório de registro de imóvel, ele é um pouco lento, mas chegou o momento também de a gente fazer cobrança, né? A comunidade precisa, é um pouco carente, então que se reúnam prefeito, vice-prefeito, vereadores, né, autoridade que é a favor do projeto, e que fazemos a reunião com o senhor Brahim, né, e pedindo de celeridade, né, porque é um projeto do bem do povo. Tá? E, como disse antes, foram gastos de sessões passadas, né, vários dinheiro colocado no ralo, vários milhões, foi só um, nem um e pouco, não, foi vários, né, e agora está sendo gasto 1 milhão de alguma coisa, mas gasto em favor da comunidade. Então, um encaminhamento de voto é favorável, senhor presidente. Muito obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Falar, vereador. Também quero fazer encaminhamento de voto contra esse projeto por tudo aquilo que eu já expus. Nós tivemos também na GEAB, eu, vereador Edinho, através dos nossos contatos. Muitas das vezes, vereador Edinho, tem muita gente que fica na sombra do prefeito. Só vai aonde o prefeito está, porque o prefeito agendou. Graças a Deus, nós temos a liberdade de sentar com o presidente da GEAB e por toda a situação lá nessa questão. Graças a Deus, nosso relacionamento leva a isso. Então, e ontem, como eu disse para vocês, eu fiquei por quase 20 minutos lá conversando com o secretário do Dr. Lucas, o seu Carlos. E ele me passou essas informações, que para chancelar um imóvel para casa própria precisa ser de 200 metros quadrados, 10 por 20. A verba que é destinada à construção de canteiro de obras pelas construtoras é apenas a instalação de um canteiro de obras. Com relação ao cartório de imóvel, eu já mandei em meu nome, vereador Juscelio, ao doutor Carlos França, lá presidente do TJ, para dar celeridade não só às coisas do município, mas às coisas particulares de setores. Eu já encaminhei em meu nome, porque não justifica a demora do cartório de imóvel fazer o registro. Então, com relação à surfar em onda, eu não fui ali, vereador Edinho, esses dias lá no Gomes da Frota, ali no setor ali da entrega das luzes, porque eu não tenho nada a ver com aquilo. Muito embora o meu nome está lá na placa, mas eu não movi uma palha para que desse resultado. Então eu não surfe onda de ninguém. Quando é eu, sou eu. Aí eu vou atrás. Mas quando não sou, não fiz nem questão de ir lá no Minervino Guzmão para pôr entregar a luz. O presidente da Enel me convidou, me deu o cartão dele, o vereador José, o senhor tem que sair, mas o senhor vai voltar? Eu falei, vou voltar, por educação, mas não voltei, porque lá não tem dedo meu. Então, não surfo na onda de ninguém. Então, encaminho o voto contrário. No parecer 845, no processo 845, eu votei favorável, 10-0. E essa indicação 170 da compra de lotes, eu não faço questão nenhuma de assinar junto. No entanto, quando veio para cá, eu não pedi para assinar. Então, isso é que eu quero deixar, senhor presidente, encaminhar meu voto contrário por todas essas situações. Muito obrigado. Encaminhamento, posso, senhor presidente? Pode, vereador, com a palavra. Senhor presidente, quero encaminhar o meu voto favorável, mesmo porque, como eu disse antes na minha fala, a audiência e os outros votos que nós temos da prefeitura, eu tenho certeza que, de repente, nem vai conseguir atender também toda a demanda. E será feito, se tem que ser feito, que é a infraestrutura para construção de posteriores casas. Então, eu quero aqui votar, deixar o meu encaminhamento favorável em favor do povo que está sofrendo aí sem casa. Muito
eu, como líder do prefeito, também eu tenho o direito de encaminhar meu voto aqui no artigo 23 do inciso 3º, né? Eu deixo aqui meu voto encaminhado favorável ao povo. Como pedreiro, se for o caso, se não der certo na Geab, estou à disposição para construir, nem que seja no mutirão, com a minha mão de obra particular. Jamais, acho que tem vereador aqui que vai surfar em onda de alguém. Todos os vereadores aqui têm mérito para trabalhar com as suas próprias pernas. E tem contado em todo o Estado e todo o nosso Distrito Federal, que é o governo federal. Eu acho que está faltando um pouco de respeito, a gente parabeniza, sim, sempre aqui, o trabalho de todos os nossos colegas vereadores, e parabéns àquele que sempre busca em prol da nossa comunidade. Mas sou favorável, sim, às casas populares para o povo lá no Parque Brasil. Encaminho meu voto. Favorável. Questão de ordem, presidente. A palavra, vereador. Quero fazer também o encaminhamento do meu voto aqui sobre esse projeto. Sim, vereador. Meu voto é desfavorável a esse projeto, senhor presidente. A justificativa é que vai fazer, tem o quê? Tem 4 anos e 6 meses que o prefeito Daniel do Sindicato está à frente do Poder Executivo de Cristalina. Já tem tempo suficiente de ele ter organizado uma área aqui em Cristalina e lá no Marajó também, para construir casas populares para o povo. Eu sou a favor, população, de construção de casas, sim. Eu mexo com aluguel, eu sei o que é o cara tirar aí 400, 500 reais do bolso para pagar o aluguel. É pior do que dinheiro ajuda. Eu sou contra é o cara pegar o dinheiro do povo, tendo um lote na prefeitura aí, ele construir para ficar mais barato e comprar. Isso eu sou desfavorável. Por isso, eu quero até que conste em ata essa justificativa minha aí, presidente. E também é até, como se diz, vocês só falam aqui de Cristalina. Cadê o Distrito de Campos Limpos? Deveria ser 50 casos que vocês estão debatendo, e pelo menos 10 lá para o povo. Lá tem pessoas que vendem o almoço para comprar a janta. Está ali o meu amigo Lima ali, o irmão ali, está com a sonda ali pendurada do lado. Quase morre aí por 2 vezes por negligência da saúde lá. Enfiaram uma sonda lá, veio a bolsa cheia de sangue aí. Por quê? Nós temos que se reunir todo mundo aqui e olhar o globo inteiro, né? Me solidarizo com o senhor Lima, me coloco à disposição e estamos juntos nessa luta aí. E vamos que vamos. Valeu, governador, pelo encaminhamento. Agradecer aqui a presença da nossa ex-vereadora, né, desta casa, nossa amiga Eleusa. Bem-vinda a essa casa de lei. O Ivan, né, servidor do município, que trabalha incansavelmente, sábado, domingo, aí na nossa iluminação pública. Parabéns pelo seu trabalho, Ivan. Também somos solidários ao seu Lima, lá do Distrito de Campos Lindos. Nós somos tão solidários que nós, seu Lima, não sei se o senhor tem conhecimento, nós temos uma casa de apoio acolhida, Campos Lindo, em Cristalina, para toda acolhida de todos que tiverem tratamento para, no Distrito Campos Lindo, aqui na cidade. E agradecer ao povo presente que nos assiste, pelas redes sociais e todos aí do nosso servidor dessa casa. Só falar aqui para o senhor Lima, nós temos um regimento aqui que nós não podemos se manifestar, tá? Mas depois, se o senhor quiser usar a tribuna livre, o senhor pode solicitar por escrito, nós vamos liberar para o senhor usar, tá? Então vamos passar a votação. Vereador Marcelo da Saúde, seu voto. Marcelo Enfermeiro. Desculpa, vereador Marcelo Enfermeiro. Por favor. Vereador Pablo Margela. Pelo povo, presidente. Favorável. Vereador Juscelio. Pela transparência, meu presidente, sou contra. Vereador Luciano. Favorável. Vereador Eduardo. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Abstendo.
Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edinho Mascate. Sou contra, senhor. Sete votos. Seis favor. Dois contra e uma abstenção. Menores. Aprovado o projeto pelo povo. Menores. Item 2, secretário. Processo número 917/2021. Indicação número 207/21. São José. O autor não está, vai. Vamos retirar, né? Questão de ordem, senhor presidente. Eu vou passar. Ele pediu. Ele pediu para ser votado e aí não precisa ninguém defender, não. Só vota. Sim, mas é porque nós passamos o primeiro, aí eu não tinha visto aqui, realmente. Ele pediu para votar. Positivo. Assunto. Mas pertinente, o vereador Hernando. Indica seu envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando o briqueteamento da rua 4, quadra 9. Rua 6, quadra 19 e Rua 21, quadra 27, Setor Oeste Novo. Autor, vereador Jean Eustáquio Magalhães Alves. Processo número 1057/2021. Vamos votar. Vereador Marcelo Enfermeiro. Vereador Paulo Magela. Favorável. Vereador José. Favorável, presidente. Vereador Luciana Cândido. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável, senhor presidente. Por 9 votos a 0, aprovado o projeto. Processo número 1057/2021. Indicação número 218/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando junto ao órgão competente disponibilidade da Guarda Civil Municipal para patrulhamento rural. Autor, vereador Gilmar de Oliveira Matos, Gilmarzinho. Coautores, vereador Edir Mascate, Eduardo São Bartolomeu, Marquinhos da Feira e Hernando da Saúde. Passa a presidência ao nosso amigo vereador Marquinhos. Passo a palavra ao autor da matéria, vereador Gilmarzinho. Sim, senhor presidente, venho aqui através dessa indicação solicitar aos nossos amigos vereadores que votem favorável, porque assim a gente entende que depois que a patrulha rural foi levada para distante da nossa cidade, que é Valparaíso, a base ficou muito distante. E nós sabemos a dificuldade que nós temos da área rural no nosso município. Uma área, a logística muito difícil de ser feita, de ser monitorada. E nós sabemos aí o conhecimento da Guarda Municipal que temos aí, administrada pela a gestão do prefeito Daniel, cresceu muito, e sabemos que tem competência para poder estar fazendo esse trabalho hoje na zona rural, para beneficiar os assentamentos, que tem muitas pessoas que se evadem das capitais, do entorno, e vêm para os assentamentos. Então peço aos colegas que sejam favoráveis a essa matéria, que votem favorável ao povo. Questão de ordem, presidente. Sim, com a palavra. Quero aqui agradecer ao nobre colega Gilmarzinho, autor dessa matéria aí, dessa indicação, de ter permitido o vereador Edir Mascate assinar junto. Quero ressaltar aqui, nobre vereador, que é bem pertinente sim essa indicação. Voltando ao assunto lá do Marajó e do Alphaville, distrito Campinas, temos a região dos Poções, a região da Manga, dos Moraes, aquela região ali, uma região rural. E lá só tem uma viatura do Guarda Municipal e também uma viatura da Polícia Militar. Essa indicação é muito importante, já que vem se reforçar ali aquela segurança ali para a nossa comunidade. Parabéns, vereador. Muito obrigado, vereador. Mais alguém? Gostaria, senhor presidente.
Sim, com a palavra. Parabenizar o vereador Gilmarzinho pela indicação. Realmente se faz necessário. Parabéns, Gilmar, pela indicação, pelo trabalho. Obrigado. Questão de ordem, presidente. Sim, com a palavra. Também gostaria de parabenizar o vereador Gilmarzinho pela indicação. Realmente se faz muito necessário esse patrulhamento rural aí. Então é de grande valia esse apoio da Guarda Municipal. Também, vereador, a gente teve o prazer de, dias atrás, aí, receber o comandante da Patrulha Rural, né, que fica localizada lá na cidade ocidental, na Jardim ABC, e solicitou que tivesse um ponto de apoio rural ali no povoado São Bartolomeu. E levamos essa demanda para o prefeito, esse ponto de apoio já está concluído. Acreditem que nos próximos dias vai ser entregue à Patrulha Rural para que possa dar o apoio também aí à zona rural aí do nosso município. Muito obrigado e parabéns, vereador. Sim, vou falar. Gostaria de parabenizar o nosso colega pela indicação aí. Isso se faz bastante necessário, né? Devido à grande quantidade de perímetro rural aqui no município, que a segurança às vezes é um pouco escassa, não porque a deficiência seja da polícia, é devido à falta de funcionários para estar atendendo as demandas. É um perímetro muito extenso, né, e poucas viaturas. Com essa indicação do nosso colega, vai ser de grande valia para ajudar os moradores da zona rural, por exemplo, os assentamentos, né? Parabéns, nosso colega. Obrigado. Eu gostaria, senhor presidente. Sim. Gostaria de parabenizar o Gilmarzinho, todos os coautores, Edinho, Eduardo, Marquinhos e o Hernani, pelas indicações. Vai de grande encontro ao nosso produtor rural. Parabéns. Eu também gostaria de parabenizar e agradecer por permitir a gente ensinar junto. Cristalina melhorou muito nos últimos anos na questão da segurança. Hoje nós temos delegado que vive aqui na cidade, né? Uma realidade bem diferente de algum tempo atrás. Porém, nós temos um município bem extenso e às vezes pode acabar, mesmo com toda essa melhoria, ainda ser deficitário, né? A demanda é muito grande. Então, quero parabenizar aí o vereador Gilmarzinho mais uma vez e agradecer por autorizar a gente a ensinar junto. Mais alguém? Então vamos aí à votação. Vereador Marcelo Ferreira. Favor. Vereador Paulo Magela. Favor. Vereador José. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Gilmarzinho. Favorável, presidente. Vereador Hernani. Favorável. Vereador Edir Mascate. Nossa, presidente. Por 8-0, o projeto foi aprovado. Volto à presidência, ao vereador Gilmarzinho. Item 4. Processo número 400/2021. Indicação número 94/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando a organização dos endereços, nome das ruas, quadras, lotes e números das residências nas proximidades da Rua do Recurso, no bairro Cristalina Velha. Autor, vereador Pablo Magela, coautores, vereador Edinho Mascate, Hernani da Saúde e Gilmarzinho. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Pablo Magela. Senhor presidente, nossos colegas vereadores, mais uma vez cumprimentar o público presente, cumprimento novamente os funcionários do nome Juliano, cumprimentar toda a comunidade que nos assiste pelas redes sociais mais uma vez. Quero saudar aqui de maneira muito especial a presença da Eleusa, ex-vereadora, né, matriarca lá de São Bartolomeu, uma pessoa que eu tenho a grande estima. Obrigado, Eleusa, pela presença. Quero saudar também meu amigo Ivan. Tem feito um trabalho de excelência na iluminação pública, né? Saudando aqui na nossa cidade cristalina 100%, né, de lâmpadas LED, assim como lá em São Bartolomeu, e iniciando lá no Marajó
que também em breve terá 100% de iluminação LED. A comunidade lá também precisa muito, levando mais qualidade de vida e mais segurança àquela comunidade. Sobre a indicação, quero agradecer por ter assinado comigo os coautores, o vereador Edir Mascate, o vereador Hernando da Saúde, o vereador Gilmazinho. É uma honra poder assinar essa matéria com vocês. Para a organização dos endereços lá do meu querido bairro de Estado da Velha. É um bairro também que eu tenho um grande carinho. A gente trabalha com todos os bairros, trabalha com toda a cidade. A gente tem um carinho enorme, né, o lugar onde eu nasci, me criei e que resido. Essa indicação no sentido de organizar lá a numeração das casas e endereços, né, ali após a ponte, todas as ruas é resolvido do recurso. Às vezes o correio tem dificuldade ali de entregar as cartas e trará mais organização ao bairro, mais conforto, né, às pessoas que ali recebem suas cartas e seus documentos. Então peço aí aos novos vereadores que votem favorável à indicação e que o prefeito também sensibilize e autorize de imediato nessa organização, que é de grande valia mais do que está na velha. Muito obrigado. Só que é uma parte, né, do José? O senhor ficou com os uns ruídos enquanto eu estava falando? Não, obrigado, Paulo. Obrigado. Estão viosos, obrigado, presidente. Vereador Pablo, de Edir Mascate. Quero agradecer ao nobre vereador Pablo pela permissão de poder ter assinado junto essa indicação. Também quero cumprimentar o nosso amigo Ivan, né? Sempre está indo no Marajó, ver a questão da iluminação. E essa indicação do novo vereador sobre os endereços é muito importante. O Ivan é testemunha disso, né, Ivan? Quando vai lá no Marajó também, dificilmente acha endereço lá que não tem placa de sinalização, né? Assim como essa rua que o nobre Pablo mencionou, o distrito de Campo Lindo é por inteiro, precisa de nomenclatura de rua e setores. Muito obrigado, senhor presidente. Questão de ordem. Com a palavra, vereador Hernandes. Gostaria de agradecer ao nobre colega pela deixar participar junto nessa indicação, né? Se faz bastante necessária, pois o bairro recurso lá não tem endereço fixo para nenhum morador, todas as ruas, igual o nobre colega falou, é rua do recurso, dificultando o trabalho dos carteiros, do pessoal da Saniaga, do pessoal da CEL. Está sempre na ideia, né, agora. E saudar também o Ivan, que sempre atende aí a gente, as demandas da gente. Saudar a ex-vereadora Eleusa, que se faz presente aqui. Muito obrigado ao rapaz do Marajó por ter vindo na sessão. Muito obrigado. Mas é bom, vereador, fazer uso? Eu gostaria, senhor presidente. A palavra é do Marcelo. De parabenizar aí pela indicação e todos os coautores, Edinho Hernandes, o Mazinho, porque realmente a organização, até para aquela população ali, que é o início da nossa cidade, né? Que é o cartão postal, fica até meio em conta para eles. Parabéns, mano. Obrigado. Gostaria de parabenizar o vereador Pablo e agradecer por ter deixado assinar junto essa matéria. Obrigado, parabéns pela indicação, sim. Faz jus, sim, vereador. Parabéns. Vamos à votação? Vereador Marcelo Enfermeiro, favor. Vereador Pablo Magela. Favorável. Vereador Hernandes. Vereador Gilcélio. Favorável. Vereador Luciana Cândida. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernandes. Favorável. Vereador de Mascate. Favorável. Por 9-0 foi aprovada a matéria. Eu achando que o presidente confundiu mais, então você passou do meu lado, Hernandes. Ela achou que. Nossa Senhora. Item 5. Processo número 847/2021. Indicação número 189/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz,
ouvido do outro plenário, solicitando a construção de uma praça pública, com a colocação de aparelho de academia ao ar livre e playground infantil na rua Inácio Jorge dos Santos, esquina com rua 86, no bairro Henrique Cortes, Cristalina. Autor, vereador Hernani dos Reis Souza, Hernani da Saúde. Com a palavra, vereador Hernani da Saúde. Devido ao local ter um espaço amplo, que dá para criar uma praça, e os moradores têm solicitado essa praça, pois no Henrique Cortes ali não tem nenhuma praça que possa atender as demandas dos moradores que lá moram lá perto. Eu peço aos novos colegas que sensibilizem com os moradores, votem a favor, e peço também o apoio do prefeito para executar essa obra de suma importância para os moradores de lá do setor. Mas o vereador fazer uso da palavra? Não tendo, faça a votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favorável. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Gilcélio. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável, presidente. Por 9-0 foi aprovada a matéria. Item 6. Processo número 832/2021. Indicação número 184/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o vídeo expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando que, através do setor competente, a pavimentação execute a pavimentação asfáltica ou colocação de briquetes na rua 24, no bairro Santa Clara. Autor, vereador José Marcelo Alves Borges, Marcelo Enfermeiro. Coautor, vereador Pablo Magela, vereadora Edir Mascate, vereador Hernani da Saúde, vereador Gilmazinho e vereador Marquinhos da Feira. Com a palavra, o vereador, autor da matéria, vereador Marcelo Enfermeiro. Senhor presidente, colegas vereadores, quero aqui agradecer os coautores por ter assinado junto comigo essa matéria, que é de grande importância, igual a Rua 17, graças a Deus, foi concluída. Espero agora que conclua a 24, já é um pedido aí, já é a quinta vez que estou pedindo essa Rua 24. Espero que o prefeito tenha para solucionar esse problema ali daquela rua, vendo que foi feito já algumas ruas agora, e eu quero que ele conclua ali na Rua 24 para nós, que eu atendendo a ansiedade daqueles moradores ali. Quando chove, é intransitável. E aí, quando é poeira, vem prejudicar muito as famílias que ele reside. Então, por isso foi essa indicação. E conto com a colaboração de todos. E muito obrigado, porque esses foram meus coautores aí. Obrigado. Vereador Edir Mascate, com a palavra. Senhor presidente, quero aqui agradecer ao nobre colega Marcelo Enfermeiro pela a permissão de poder assinar junto essa matéria dessa Rua 24, bairro Santa Clara, né? Queremos reforçar aqui, além dessa rua, que seja feito 100% a pavimentação de briqueteamento asfalto do bairro Santa Clara. A gente pede aqui a sensibilidade do Poder Executivo e, em nome de todos os moradores do bairro Santa Clara, além dessa Rua 24, que a gente vai acabar de aprovar aqui, a gente pede que me as demais. Muito obrigado, novo vereador. Tamo obrigado. Junto. Obrigado. Mas algum vereador fazer uso da palavra? Gostaria, senhor presidente. A palavra, vereador. Primeiro, gostaria de agradecer ao vereador Marcelo Firmeiro, meu amigo e irmão, por ter me permitido que assinasse essa indicação com ele, lá da Santa Clara, né, uma comunidade que precisa também muito da nossa atenção, né, de passo em passo, né, vai chegar as prefeituras ao bairro. Né, o vereador Marcelo, que é muito funcional, né, não é só na saúde, uma atua em todas as áreas. Reconheço o seu trabalho. Obrigado. E eu conto sempre o meu apoio. Tá? Tenho a grata satisfação e o orgulho de ser seu amigo. Obrigado. Obrigado. Mas algum vereador? Gostaria também de agradecer ao vereador Marcelo Enfermeiro por ter deixado assinar junto com o coautor dessa matéria. Ela é de grande importância,
tinha algumas demandas sim lá naquela localidade já para poder, mas o senhor vereador já indicou, parabéns pela indicação. Obrigado, vereador. Mais algum vereador? Não tem uma votação, né? O vereador Marcelo Ferreira. Favor. Vereador Pablo Magela. Favorável. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Luciana Cândida. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edinho Mascate. Favorável. Por 9-0 foi aprovada a matéria. Item 7. Processo número 907/2021. Indicação número 204/2021. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica servir de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando o briqueteamento no encontro das ruas Tamoios e Ágata, no bairro Lustosa. Autor, vereador Marcos Fernandes Franco, na quinta-feira. Com a palavra, o vereador, autor da matéria, vereador Marcos Fernandes Franco. Senhor presidente, público, nobres vereadores, mais uma vez, boa tarde. Essa indicação se faz necessária, senhor presidente, por ser um entroncamento ali que, inclusive, morei grande parte da minha vida ali próximo. E hoje, ainda hoje, o resto do asfalto que existe lá é coisa de décadas atrás. Já estive, inclusive, ontem reunido com o representante da Saneago, com o prefeito, onde foi firmado o compromisso da conclusão do esgoto ali no final da Lustosa. Inclusive, essas duas ruas fazem parte ali dessa parte. Ontem estive no local, tenho certeza que essa indicação será atendida, porém, peço até um pouco mais de paciência aos moradores, porque o prefeito Daniel, ele é bem sensato e ele sabe que antes de passar o briquete tem que ser feita ali a rede de esgoto, que com fé em Deus será feita o mais breve possível. De qualquer forma, a indicação continua, é uma indicação pertinente e que tenho certeza que vai ser atendida. Peço aos nobres pares que votem favorável. O vereador fazer uso da palavra. Gostaria, senhor presidente. A palavra, vereador. De parabenizar o amigo Marquinhos da Feira, né, pela indicação, pelo trabalho que vem executando. Porque quem ama, cuida. Parabéns. Vamos ver, é uma coisa. Mas o vereador fazer uso da palavra. Só parabenizar o novo colega aí pela indicação. Mais algum vereador fazer uso? Eu gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereador. Eu gostaria de parabenizar a Marquinhos aí pela indicação. Inclusive, gestão passada até fiz uma indicação dessa também. Espero que seja solucionado aquele problema ali, que ele é um problema preocupante, até mesmo aquele esgoto que fica bem no loja da esquina ali, aquela água verde poçando, prolifera no mosquito. Não só mosquito, outras doenças. Então, parabéns, Marquinhos. Obrigado. Mais algum vereador fazer uso da palavra? Eu gostaria de parabenizar o vereador Marquinhos. Você sabe a admiração que eu tenho pela sua pessoa, principalmente quando você disse a forma que você foi criado pela sua mãe, sua querida mãe, e pela pessoa que você se tornou morando ali naquela rua. Parabéns pela indicação. Não vou roubar ali a fala do meu amigo, mas sim, você foi feliz demais nessa indicação, vereador. Obrigado. Parabéns. Vamos dizer assim, acho que ama, cuida é do nosso amigo ali, né, do Célio. Mas a gente parabeniza, sim, pela pessoa que você se tornou hoje um vereador representando o povo e está cuidando do povo. E você tem seu espaço e você vai crescer muito mais. Parabéns, vereador. Obrigado. Mais algum vereador fazer uso da palavra? Questão de ordem, senhor presidente. Só ressaltar, enfatizar a atuação do vereador Marquinho. Eu acompanhei, como eu já tive a oportunidade de falar, a dedicação dele lá na feira, onde eu tirava dinheiro do próprio bolso para comprar material de limpeza, como nós conversamos várias vezes, né, vereador?
e da sua dedicação. Fomos suplentes na eleição passada e hoje, graças a Deus, o público, o povo nos deu essa chance de estar aqui. Então, me solidarizo com as indicações que Vossa Excelência faz e eu dou direito ao plágio, viu, meu presidente? Todos nós amamos e todos nós queremos cuidar. É, muito bem. Então, vamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Flávio Magela. Favorável, senhor presidente. Vereador Juscelio. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 9-0 foi aprovada a matéria. Orado das lideranças. Republicano. Presidente, eu gostaria de agradecer a todos que participaram. Vereadora, só um minuto. O vereador Pablo pediu para acrescentar o projeto dele aqui, e aí agora chegou. Ia passando, mas chegou agora aqui. Na minha não cabe. É o 582. Lê para nós, vereador. Processo número 582/2021. Indicação número 144/2021. Regime de urgência. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando a disponibilização de uma área municipal para que seja transformada em lotes para atender a comunidade carente. Autor, vereador Pablo Magela, coautores, vereadores Marcelo da Saúde, Edir Mascate, Hernani, Luciana Cândida, Gilmazinho, Marquinhos da Feira e Eduardo de São Bartolomeu. Passa a palavra ao vereador autor da matéria, Pablo Magela. Senhor presidente, nossos colegas vereadores, quero saudar, né, de maneira especial a presença do Dário Paiva. Né, foi ex-PSL, né, na época que o prefeito Daniel, né, era do partido, né, hoje presidente estadual do PROS, não é isso? Obrigado pela presença, seja bem-vindo sempre nessa casa. Tá? Vossa Excelência tem sempre a minha estima do prefeito Daniel. Muito obrigado. É, sobre a indicação vai de encontro aos anseios da comunidade e também de encontro dos anseios do Poder Executivo. Né, hoje votamos aqui favorável, né, com a maioria dos padres votando a favor, né, de uma indicação, né, para aquisição de lotes para construção de casas populares. Né, já entrei aqui também com outra indicação, né, lá na área do bairro DNR, né, para que seja conseguido ali junto ao DENIT, como já fizemos ali com a área do campo. Né, e é totalmente possível que aquela área também se torne do município para atender também a comunidade que precisa. E hoje, com essa indicação, né, o prefeito disponibilize uma área para que seja feito também lotes, né, para a comunidade que não for contemplada com casinhas, né, comunidade que às vezes não tem condição de comprar o lote e fazer a casa, mas que tendo poder público, tendo poder executivo, né, o lote. Para ficar mais fácil, né, do pai de família, né, do salariado, né, ter sua casa própria. É como eu disse aqui antes, né, é muito difícil, né, quem paga o aluguel, às vezes tem que tirar ali da boca do filho para poder estar custeando o aluguel. Então, né, estamos aqui para isso, né, o dinheiro do povo sendo invertido para o povo. Aí peço aos nossos colegas vereadores que votem favorável ao projeto e que o prefeito, né, nessa linha e raciocínio que ele está tendo, nessa linha de trabalho, né, juntamente com o nosso vice-prefeito, doutor Luiz Otávio, atenda essa indicação e conselha também a nossa comunidade, lotes. Muito obrigado, senhor presidente, e conto com o apoio de todos os vereadores. Antes do vereador fazer uso da palavra, eu gostaria de parabenizar o Fábio pela excelente indicação, tá? E eu acho que nós, nesse momento,
de muita dificuldade, pandemia, que as pessoas não têm condição, as pessoas mais humildes estão pagando aluguel. É excelente, assim, a pessoa que tem a oportunidade de ganhar meio lote, nós vamos lá com a contrapartida, com a mão de obra, e nós ajudamos, sim, a levantar. Pode contar com o vereador sempre. Mais algum vereador? Não tendo, eu passo a votação. Marcelo, enfermeiro. Por favor. Vereador Pablo Magela. Favorável, senhor presidente. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Luciana. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Por favor. Vereador Hernandes. Da Saúde. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 9-0 aprovado o item processo 582. Eu gostaria de aqui agradecer a presença nesta Casa de Lei, a ex-vereadora Janete, tenho admiração pelo seu trabalho quando foi vereadora e também agora nesse momento que não é mais vereadora, como ex-vereadora e continua na batalha. Parabéns, seja bem-vinda a esta Casa de Lei. Tá? Tive a honra também de fazer parte do PSL, PSL lá no, na época do saudoso ex-prefeito Antoninho Camilo de Andrade, e agradecer aqui a presença do esposo Valdir também, né? Lá do distrito Campos Lindos. Seja bem-vindo a esta Casa de Lei, e todos aqui por presente, né? Seja bem-vindo a esta Casa de Lei. Senhor presidente, só corrigindo aqui, Antonino era do PL, mas Vossa Excelência já foi do PSL. Não, eu fui PL também. Antonino era do PL. Eu fui do PL também. Eu fui candidato pelo PL, Eu fui candidato pelo PL, aí nós fomos aqui. PSL foi o primeiro suplente. Mas eu quero. A ordem do. Desculpa. Orada da liderança. Republicano. Vereadora Luciana Cândido, com a palavra. Presidente, quero aqui também dar boas-vindas à nossa amiga Janete, né? Quem sabe que é guerreira, sempre lutou, também conheci ela lá muitos anos atrás, sempre batalhadora. E cumprimentar todos que estão presentes e nos ouvindo. Quero agradecer a todos que ajudaram, que participaram da Gincana dos Eletrônicos. Nós tivemos participação da Escola de São Bartolomeu. Levo o meu agradecimento, vereador Eduardo, à escola, aos professores, à comunidade. Todas as três escolas de Campos Lindos participaram, né? E a Manacá, o assentamento Manacá, também participou com a gente, e as escolas aqui do município, aqui na cidade. Queria agradecer a todos, nós conseguimos muito material, eu não sei ainda quantas toneladas, porque ainda está recolhendo, né? Mas foi muito material e eu tenho certeza que a expectativa nossa era de 40 computadores, e a gente pode ser que a gente consiga mais computadores pela quantidade de eletrônicos que nós conseguimos. Drive-thru também, o pessoal participou muito bem, e eu só tenho aqui a deixar os meus agradecimentos. E que a população continue com essa consciência em questão ao meio ambiente, que eletrônico não é lixo. O eletrônico não pode ser jogado no lixo, porque ele tem muita valia, né? Ele vai ser transformado ali em novos celulares, novos computadores, novos eletrônicos. Então a gente deixa aqui para a comunidade para nos procurar quando quiser fazer descarte. Eu agradeço a todos. Patriota. Vereador José. Obrigado, senhor presidente. E também, seguindo essa mesma linha, cumprimentar você, Janete. Bem-vinda como ex-vereadora e ex-candidata a prefeita de Cristalina. Parabéns pela sua coragem. Quase 11% não é qualquer coisa não, viu, Janete? Você tem seu peso, tá? Buscou seu espaço. Parabéns pela sua coragem de buscar o seu espaço dentro do município de Cristalina. E no horário da liderança, eu quero aqui dizer alguma coisa no sentido de que a gente tem que ter referência nessa vida, em todos os sentidos, na música, no esporte,
Eu, como karateca, gosto muito do esporte, da doutrina, assim, muito me emociona até fazendo karatê. Na política não é diferente. Na política eu tenho, assim, uma consideração para o Fernando Henrique Cardoso com relação, não às opiniões dele, mas com o posicionamento dele. Um dia, Janete, perguntando a ele: ah, presidente, por que que o senhor não mais quis concorrer a nenhum cargo eletivo? Ele virou e falou: olha, o que eu fiz de bom, o que eu fiz de ruim para o meu país, a história me mostrará. Eu já cheguei no ápice de servir o meu país, então não posso regredir, ser vereador, ser prefeito, ser governador. Então isso aí me é um norte. Uma outra referência que eu tenho dentro da política também é Dr. Ronaldo Caiado, que depois da Lava Jato, existem os políticos antes da Lava Jato e depois da Lava Jato. E Dr. Ronaldo Caiado é esse homem de pulso, às vezes autoritário, mas está fazendo um bom trabalho em Goiás. E o que, que eu quero dizer com isso? Que o Dr. Ronaldo Caiado também pegou um estado arrebentado. Em 2 anos e meio, a gente sabe muito do que aconteceu aí nos mandatos passados, nesses anos que o PSDB ficou dentro do governo. Marcondes Perillo foi preso de graça, não sei, problema da justiça. Mas Dr. Ronaldo Caiado, nesses 2 anos e meio, pôs as contas do estado em ordem. Então, muito bem, pegou em 2017 um município arrebentado, mas poxa, mas já vão para 5 anos. Será que vai ter que ter 3 mandatos para resolver? Não vai dar tempo. Então vamos fechar a questão. Os poderes são harmônicos e independentes entre si. Eu quero exercer, defendo cada um dos meus pares que aqui estão. As redes sociais estão aí bombando, pedindo conselho de ética. Poxa vida, nós abrimos um precedente aqui nesta casa, que se eu estiver jogando bola lá no campo do Claito e eu discutir com alguém lá no calor do futebol, pode gerar conselho de ética contra mim. Então é muito preocupante com esse precedente que foi aberto. Então está aí as redes sociais cobrando, vai abrir mais um conselho de ética, como foi aberto contra o vereador Edinho Mascate. Então, quer dizer, não estou aqui para julgar, defendo, nós sabemos as dificuldades que é conseguir um voto, gente. Eu não fui eleito em 2016 por 20 votos, a gente sabe o sangue, o que nós andamos para conseguir esses votos, para qualquer motivo qualquer, vir alguém querer tomar um mandato nosso, não. É uma coisa que é sagrada. A sola do meu sapato, eu dispensei cabos eleitorais, fiz visita. Então a gente sabe, então está aí as redes sociais. Então eu defendo nós aqui, vereadores. Nós somos poderes independentes. E para tomarmos a nossa decisão, quando foi para votar a favor da compra dos maquinários que os agricultores fizeram, poxa, eu fui o primeiro a votar por favor, o que é pertinente, o que é para ajudar o município. Não me queira como adversário, como simples adversário. Tenho opinião contrária muitas das vezes do prefeito, mas não jamais serei contra a Cristalina. E para encerrar, seu presidente, eu estou ratificando um ofício que eu mandei para o secretário de Finanças, para o secretário de Administração, para me passar a informação sobre diárias que foram feitas no município no valor de R$ 725. Uma pessoa sozinha nesses últimos 6 meses teve 43 diárias. Ainda não foi me respondido. Estou ratificando também um ofício para concluir, senhor presidente. Para um ofício também para o secretário de Agricultura, o seu Alessio, para mostrar, Marquinho, a questão da feira. A central de gás precisa ser feita. Já pedi quase 30 dias e ainda não tive resposta. É só uma força. Então, seriam essas as minhas palavras. Obrigado a todos e obrigado a vocês que nos acompanham pelas redes sociais. Quem ama, cuida. Podemos, vereador Hernandes da Saúde. Mais uma vez, bom dia a todos que se faz presente. A nobre colega ex-vereadora Janete, né, do Marajó, que teve uma votação expressiva
que o povo no Marajó e o povo da cidade reconheça o trabalho que ela tem feito, tanto como vereadora, já fez como vereadora, como está fazendo agora em prol da população de Cristalina. Parabéns, Janete, parabéns ao pessoal que acompanha ela. E quero agradecer também ao pessoal da Academia de Capoeira, que fez um belíssimo trabalho, vem fazendo um belíssimo trabalho aí em prol dos jovens aí, tirando eles das ruas, dos caminhos errados. Ao Emerson Topazo, né, o Grupo Abadá, que fez um evento no sábado, ao qual tive a oportunidade de estar ajudando eles a desempenhar esse trabalho. Agradecer ao prefeito que não mediu esforço aí para apoiar o trabalho dos meninos, né, o evento deles. Agradecer ao Jean também que apoiou e dizer que para essa galera da capoeira aí que estamos juntos, vamos continuar ajudando e apoiando vocês aí o que precisar, né? A gente sozinho não é nada, mas com o apoio de vocês a gente pode ser grande, né? Pode ajudar muitas pessoas. E agradecer só a Deus também, né, por mais uma sessão que se termina. Muito obrigado. Com a palavra o vereador Marquinhos da Feira, Podemos Democrata. Senhor presidente, público que se faz presente, os que nos acompanham pelas redes sociais, excelente tarde a todos. Vereador Juscelio, só a título de formação para Vossa Excelência tomar conhecimento, semana passada a gente esteve lá na sede dos bombeiros, acompanhado pela representante da feira lá, e processo do gás, o prefeito já deu ok, autorização, já está tendo encaminhamento, vai ser executado, certo? E, mudando de assunto, gostaria aqui de explanar. Na tarde de ontem, fui contatado por um grupo de jovens e os recebi à noite em minha residência, acompanhado do secretário de Segurança Pública, né, Tenente Vasco. Tive prazer de receber lá em minha residência esse grupo de jovens, com um objetivo que para muitos vai ser motivo de críticas, mas que para mim, vereador Marquinhos da Feira, está sendo e será um motivo de orgulho poder fazer parte. Apesar da minha formação ser voltada para a área agrícola, fui eleito para ser um representante do povo, e isso me qualifica a estar atento a todos os anseios da sociedade. Recebi ontem um convite honroso, do qual me deu muito orgulho. Nos próximos dias, farei todo o possível para concretizar o desejo desse grupo de jovens. Jovens esses que têm reclamado há um bom tempo em nossa cidade e não têm tido resposta de seus anseios. Estou falando aqui dos jovens que gostam de curtir o chamado som automotivo, que, do meu ponto de vista, são muito discriminados por boa parte da sociedade. Mas esses resolveram fazer diferente dessa vez e querem poder levar o seu som cumprindo todos os protocolos de segurança e respeitando todos os direitos da sociedade. Por isso, conquistaram meu respeito e admiração. Eles mesmos tiveram a iniciativa de buscar parcerias para fazer a coisa correta, já que sabem que serão alvos de críticas. Disse ontem e repito nesse momento, Cristalina tem perdido ao longo dos últimos 15 anos todos os meios de diversão e entretenimento que oferece aos jovens, que oferecia aos jovens. E isso é ruim, porque acaba deixando os jovens à mercê da criminalidade e das drogas. As autoridades competentes devem ser responsáveis por oferecer meios de diversão e educação que sejam seguros
para que os jovens não venham se perder aos olhos da sociedade organizada. O vereador Marquinhos da Feira, que outrora teve a oportunidade de se divertir com segurança e sem discriminação no berço dessa cidade, não medirá esforços para que hoje os nossos jovens tenham a liberdade e a oportunidade de gozar sua juventude. Contem sempre com esse vereador, que está atento às mais diversas áreas e necessidades do município de Cristalina. Muito obrigado, senhor presidente. Partido Socialista Cristão, PSC, vereador Edir Mascate. Muito obrigado, senhor presidente, novos colegas vereadores. Quero aqui cumprimentar, como se diz, a mãe do Distrito de Campos Unidos, né, a ex-vereadora Janete, que fez um trabalho brilhante, quase seus oito anos de mandato, e vem fazendo, né, gente? A gente vê que muitas famílias ainda lhe procuram e vai continuar procurando, que você é uma referência naquele Distrito de Campos Unidos, junto ao amigo Valdir Ramos. Quero também cumprimentar o nosso irmão ali, que seja bem-vindo a essa Casa de Leis. Senhor presidente, segundo o regimento dessa Casa de Leis, eu ia pedir a vossa permissão e que nós ia votar sobre a fala do nosso amigo Lima, né? Mas infelizmente sobre a pressão dele, ele não foi possível falar. Mas eu vou falar por ele e pelo distrito de Campos Lindos aqui nesse momento. O senhor Lima está com um problema na próstata, e já tem uns 3 a 4 meses que está com uma sonda. Essa última sonda que estava com ele, ia fazer 45 dias que estava sem a troca. O motivo, porque no distrito de Campos Lindos parece que ninguém tem a capacidade de trocar uma sonda num paciente. As últimas duas vezes que foi trocada, ele teve que vir às pressas aqui para Cristalina, porque estava, em vez de sair a urina, estava saindo sangue. Hoje, trouxe ele aqui. Chegando aqui, ele teve que ir em 3 postos de saúde e nós fomos atendidos, fomos até a UPA. Estava ali o senhor Lima, que todos podem ter testemunha disso. Será se o distrito de Campos Lindos, uma população com quase 20 mil habitantes, não tem a capacidade de trocar uma sonda no paciente? Tem que se deslocar 210 quilômetros para vir aqui na Sede Cristalina para trocar uma sonda? Isso é uma vergonha, né? Eu, Edir Mascate, em nome do Distrito de Campos Lindos, a gente pede respeito e pede ao secretário de Saúde que se sensibilize com o nosso povo. Eu venho aqui também, senhor presidente, em nome do senhor Carlos, lá do setor S, da rua 10, do lote 16 e do lote 18. O senhor Carlos, há uns 5 meses atrás, teve que pagar R$ 1.307 a um caminhão particular para jogar um cascalho em frente à casa dele. Depois ele teve que pagar um operador particular para espalhar aquele entulho. Está aqui, ele me mandou as fotos. Essa última chuva que deu destruiu tudo. Ele mandou as fotos do último IPTU de 2021 que está pago, está em dias. Ele pagou R$ 235. Eu me solidarizo aqui com o senhor Carlos, em nome de todo o distrito de Campos Lindos, da população, que é um caos aquelas ruas. Se nós não abraçarmos essa causa, somarmos forças, as chuvas vão retornar e todos nós vamos viver semelhante ao senhor Carlos do setor S. Venho aqui, em nome do senhor Carlos, pedir que os últimos 5 anos de contribuição de IPTU seja cancelado. Porque está aqui, ele pagou R$ 1.307, que está equivalente a 5 meses de IPTU. Que falta de respeito com o contribuinte. Venho aqui carregar nos meus ombros a indignação e o desrespeito e a indignação de todo o povo do Campos Lindos. Muito obrigado, presidente.
Com a palavra, cidadania, vereador José Marcelo Osboy, Marcelo Ferreira. Senhor presidente, colegas, quero aqui também cumprimentar a nossa amiga, ex-amiga de bancada, Janete, seu esposo Valdir, nome do cumprimento todo o público presente. Não só mesmo um bom dia a todos, que Deus abençoe todos. Obrigado. Partido Socialista Brasileiro, PSB, vereador Pablo Magela. Permite falar daqui, presidente? Sim. Vereador. Presidente, novos colegas vereadores, mais uma vez saudar o público presente, saudar a comunidade que nos assiste pelas redes sociais. Né, e aqui não posso deixar de falar, né, quando o doutor Daniel do Sindicato assumiu, né, a Prefeitura Municipal lá em 2017. Né, todos lembram como que era a garagem municipal, né, tudo sucateado, né, quase não tinha nenhum caminhão funcionando, máquina nenhuma, tanto é que agora nós estamos adquirindo as máquinas. É, mais de 50 milhões de reais devidos pela Previdência. É mais de 8 milhões de reais investidos em fundos podres, lá no nosso fundo Cristal, que é o fundo Previdência aqui da nossa cidade. Na educação, faltava merenda, né, o transporte escolar sempre ficava parado, ora por falta de pagamento, né, ora porque não alimentava o sistema e não vinha nem dinheiro da merenda e nem dinheiro do transporte. E eu não me lembro, né, a não ser um dia, dois, eu não me lembro de ter tido caos no mandato do prefeito Daniel 2017-2020, um desses quesitos na educação. É titularidade desde o ano de 2000, engavetada. O prefeito Daniel pagou até 2019 agora. Na saúde, pasma, Dário, faltava até seringa, faltava gás. É, hoje está sendo construído um hospital com 65 leitos. Da saúde hoje cristalina, tem sido referência. Hoje nós estamos vacinando aqui pelo Covid, comunidade inteira de 38 anos acima. Nossa saúde aqui tem sido referência. No esporte, o pouco que tinha futebol era tudo pago. Era pago para o campeonato, era pago para os horários de ginásio, tudo era pago. Hoje a gente não está funcionando pela pandemia, mas tem o apoio em todas as áreas do esporte. E tudo dá 0,800. Tudo gratuito. Os impostos da comunidade estão sendo investidos para a comunidade. Quem não lembra, né, na guarda, da Guarda Municipal, nossa segurança, como que era? Gestão do seu Luiz Antieta, os guardas municipais ficavam empurrando carro na rua. Hoje são armados, hoje tem caminhonete S10, Hilux, que atende a nossa segurança. Hoje eles trabalham de forma efetiva, ajudando a nossa polícia militar. Hoje nossa segurança aqui tem também tornado referência, tem melhorado muito a segurança no nosso município. Está aqui o Gilmarzinho, pode falar também, na agricultura familiar, na secretaria, também morta, que não dava apoio, não dava aporte aos pequenos agricultores. Hoje tem apoio ao grande agricultor, tem apoio ao médio agricultor e tem apoio ao pequeno agricultor. Fora demandas pontuais, tá? Demandas pequenas, que a gente atende cada cidadão. O prefeito anterior ficava em Miami, ficava em Brasília. A comunidade não tinha acesso nenhum ao prefeito. Hoje a comunidade tem acesso total ao prefeito Daniel, tanto no primeiro mandato como no segundo mandato. Agora, com a prefeitura, do jeito que estava, sem certidão, todo sucateado, devendo 50 milhões. Não tem como você fazer a coisa da noite para o dia. Você tem que colocar a casa em ordem. Só de parcelamento de gestões passadas, o prefeito Daniel paga até hoje nesse mandato, desde 2017, desde 2018, 300 mil reais mensais de previdência só do passado. Tem sido prioridade funcionar público no mandato do prefeito Daniel. Tem sido prioridade educação, tem sido prioridade saúde. E agora, para a casa em ordem, com tudo arrumado, e a comunidade acreditando, a comunidade dando mais esse voto de confiança, a infraestrutura está deslanchando. Pode andar pela cidade, você vê obra nos quatro cantos da cidade. Recapeamento no centro da cidade, é briqueteamento nos bairros.
é ponte na zona rural. A cidade hoje está com aspecto de cidade grande. Mas isso tudo, como o próprio prefeito diz, não é com areia mágica, não é com oba-oba, é com muito trabalho, com muito suor e com seriedade. Hoje, nossa cidade cristalina, eu tenho uma felicidade, eu tenho orgulho de dizer que sou cidadão cristalinense, porque a nossa cidade cresce a cada dia, é o canteiro de obras da nossa cidade. Mas tudo isso é com planejamento, é com pé no chão. Então, como não parabenizar uma administração dessa? Então, eu parabenizo, reconheço todo o trabalho feito pelo nosso prefeito, como com isso, presidente, feito pelo nosso prefeito Daniel do Sindicato e do nosso vice, doutor Luiz Otávio, que tem feito aí realmente a diferença para a nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Sim, eu gostaria também de dizer que tenho orgulho de ser cidadão cristalinense e fazer parte dessa legislatura. Nós tivemos a oportunidade de ser secretário naquele momento, 2017, muito difícil. Chegamos na garagem, um caminhão que funcionava, estava sem as horas, estava em cima do estufa. Mas com trabalho, com firmeza, teve dia de vontade de correr, porque a pressão era muito grande. Mas bem disso, vereador, veio o planejamento. Agora estão colhendo os frutos. Vamos entregar agora, no aniversário de 105 anos, mais de 10 milhões de compra de maquinário para a nossa comunidade, entre eles, mais de 30 ônibus escolar para tratar com dignidade os nossos alunos da zona rural, que temos aí mais de 11 mil km de estradas rurais, que é onde todos eram conhecedores, com as audiências públicas que teve aqui, das gestões anteriores, para suspender o transporte escolar, que não tinha qualidade para andar. Está vindo aí 105 anos e o prefeito Daniel entregando presente. Eu costumo dizer assim, cada um que passou teve a oportunidade de fazer, por que que não fez? Agora quer manchar o mandato do prefeito Daniel? Não vai, porque ele está trabalhando com honestidade e com o pé no chão, para o povo, com planejamento, sem varinha mágica, mas com dignidade, todos os dias. Enfrentou uma pandemia de frente. A gente ia lá solidar com ele, depois das 10 horas da noite, 11 horas, meia-noite, almoçando no gabinete, o tempo todo. Mas está aí, chegando a 38 anos de idade. Isso é um marco para Cristalina. Os médicos, 2017, quando entramos, tinha 3 meses de salário atrasado, servidor sem pagar. Agora, hoje não. É um orgulho, acho que todo servidor quer fazer parte dessa gestão, todos os munícipes querem fazer parte dessa gestão para trabalhar, que quando é dia 29 o salário está na conta, e todo servidor. Então isso é planejamento. Parabenizar sim ao prefeito Daniel, ao nosso vice, doutor Luiz Otávio, que não tem medidas postas. Doutor Luiz Otávio, dispensa comentário. Nós não tínhamos naquele hospital nenhuma dignidade de fazer um parto da nossa gestante aqui no município. Só nascia candango, vereadores. Só nascia candango. Agora hoje nós temos o maior orgulho de dizer, nasce 80 até 90 crianças por mês no nosso hospital. Está sendo feita uma reforma de um hospital para receber UTI com 66 leitos. Um projeto aprovado pela Suvisa. Isso é planejamento. Então, agricultura familiar é uma secretaria sumida. Não é porque eu não estive lá, não. Mas tem agora o Sebastião Popular, né? Está dando continuidade ao trabalho. Está aí lá licitado mais R$500 mil para frete calcário nos próximos 2 anos. Então isso é planejamento, onde o pequeno vai ter oportunidade de estar fazendo a sua carlagem, plantar seu milho, ter dignidade, tirar seu próprio alimento da própria terra. Está lá agora
com parceria com a administração, junto ao INCRA, mais de 220 casas populares para os pequenos produtores. Isso é trabalho, planejamento. Nada acontece de um dia para outro. Nós todos temos o nosso espaço. Vamos trabalhar em prol do povo, em prol de Cristalina, que amanhã passa. E outro vereador vai sentar nessa mesa e vai falar assim: tiveram a oportunidade de fazer e não fizeram, igual eu acabei de dizer aqui. Então vamos trabalhar para o nosso povo. O nosso povo, sim, merece respeito. E a nossa arrecadação, que é os impostos, está sendo bem distribuída ao nosso povo, com muito orgulho. O nosso povo merece muito mais. Muita dificuldade nessa pandemia, muita dificuldade, mas em nenhum momento o prefeito se omitiu na questão da pandemia. O prefeito Daniel, muitos queriam montar CPI contra o prefeito na pandemia. O que que aconteceu? Veio lá a resposta. O sétimo, se eu não me engano, gestores que mais aplicou o recurso que veio da pandemia em dias. Muito obrigado, agradeço a Deus por essa oportunidade, por mais essas duas sessões. Gostaria de convidar os novos colegas vereadores para nós fazer a próxima sessão do dia 13, dia 15, nós fazer as duas, pode ser? Todos concordam? Concordo. Eu concordo. Então ficamos dessa forma. Pedimos a nossa mesa aqui, assessora, que os assessores, que nos auxiliem a sessão do dia 13 para ser as duas juntas. Através da Denise. Obrigado, viu, Denise, pelo seu trabalho. E com as graças de Deus, declaro encerrada a sessão.